Qual o objetivo dessas ameaças do presidente Bolsonaro que não se concretizam? É só narrativa para tentar colocar a pandemia no colo de governadores e prefeitos ou vai vai além e a gente não está tendo alcance para entender o que, que se passa? É uma estratégia para transferir a responsabilidade uh, pela condução da crise. Obviamente há um, há, um uh, há uma avaliação generalizada e crescente de que a crise tem sido mal administrada, mal conduzida. E é uma tentativa de dividir essa, digamos, essa culpa, essa responsabilidade, o que é péssimo e dificulta a condução da crise, porque a condução da crise requer coesão, requer coordenação das esferas de governo, requer mobilização nacional, união da sociedade e do Estado para combater o vírus e com um foco muito claro. Naturalmente, essas acusações essa tentativa de, de divisão desorienta a população, porque a população precisa ser orientada. Se tem um toque de recolher, há uma razão sanitária, científica para isso. É, pode ser discutida, pode ser debatida, mas não questionada, não, não, não se deve. O presidente da República não deve induzir a, um, a um, uma desinformação, uma descoordenação. É, e, um, e um, na verdade, deixa a população perplexa e, é, e, e se perguntando, bom, o que, que ela deve fazer? Deve ouvir a autoridade máxima da nação, deve ouvir o governador, deve ouvir o prefeito. Quer dizer, o que as, todas as autoridades precisam fazer nesse momento é foco, coordenação, harmonia para combater o vírus e não o contrário. Dr.